Olha só que interessante. Foi feito um estudo de caso com mais de 400 professores que ensinam à distância através de um curso online. Todos eles com extraordinário sucesso de vendas. Para vocês terem uma ideia, foi somado o faturamento deles no último ano e chegou a mais de 140 milhões de reais. É muita coisa. E o que eles têm em comum? Foram descobertos 7 processos, 7 características, 7 mindset que eles usam. Eu resumi eles para vocês nessa série de 7 vídeos, escrevi aqui embaixo. Leia, veja se faz sentido para você e execute em sua carreira. Um grande abraço e até o próximo vídeo.